que o disco de embreagem que se foi? Ou será que é óleo? Olha lá o barulho, louco. É quando eu piso na embreagem, para. Olha. Ó. Aí andando fica 3 vezes pior. Eu notei ontem isso aí. Ó, vou baixar aqui, ó. Ontem ele me deixou sem bateria esse cara aqui, louco. Ó. Não sei o que tá acontecendo, não sei se... E daí a marcha, a terceira ontem, entrou de um jeito aqui, louco, que não ia nem pra trás nem pra frente a marcha. Não entrava nem primeira, nem segunda. Aí começou a ficar meio ruim de entrar as marchas. Não